Santo do dia 22 de novembro, Santa Cecília. Conhecida como uma das mártires mais veneradas no período da Idade Média, tendo até mesmo uma basílica construída em sua honra no século V, Santa Cecília é quem representa o santo do dia 22 de novembro. Nesta data, celebramos sua santidade e a ela voltamos nossas preces. Vamos conhecer a história e a oração? A representante do santo do dia de hoje é exaltada como tendo sido um exemplo perfeito de mulher cristã, já que em tudo ela glorificou a Cristo. Contudo, existem duas Santas Cecílias dentro de uma só pessoa, a da história e a da lenda. Pela história, conhecemos Santa Cecília como uma senhora romana que doou um imóvel e um terreno aos cristãos dos primeiros séculos. A casa dada pela santa teria se transformado em uma igreja que mais tarde ganhou o nome dela, sendo conhecida como Santa Cecília no Trastevere. Já o terreno passou a ser o cemitério de São Calixto e ali foi enterrado o corpo da santa do dia de hoje, perto da cripta fúnebre dos papas. A Santa Cecília das Lendas surgiu no século VI, quando peregrinos começaram a questionar quem seria aquela tal Cecília que tinha um túmulo com inscrição e localização tão honrosa. Para satisfazer a curiosidade daqueles homens, foi publicada uma paixão e assim surgiu a lendária Cecília. Esta então rapidamente se transformou em uma das mártires mais ilustres do período. De acordo com o relato de sua paixão, Santa Cecília teria sido uma bela cristã nascida na mais alta nobreza romana. Por isso, conforme o costume da época, teria sido prometida pelos pais em casamento. Seu noivo era um nobre jovem chamado Valeriano. Na noite de núpcia, após o casamento, aquela jovem bela noiva, em meio aos hinos de pureza que ressonavam no íntimo de seu coração, disse ao marido que teria ela consagrado sua virgindade a Jesus Cristo e que um anjo era quem guardava sua decisão. O noivo da santa, que representa o santo do dia, era um homem pagão. Ainda assim, Valeriano a respeito, contudo disse que só acreditaria no que ela dizia se ele contemplasse o anjo. Foi desta forma que Santa Cecília acabou convertendo seu esposo. Ele foi apresentado ao Papa Urbano e depois disso preparado e batizado junto de seu irmão de sangue Tibúrcio. Após o rito, o mais novo cristão pôde então contemplar aquele anjo, que possuía duas coroas que simbolizavam o martírio em suas mãos. O ser celeste então pôs uma coroa sobre a cabeça de Santa Cecília e outra sobre a de Valeriano. Aquilo era um sinal, pois primeiro morreu Valeriano e seu irmão, por conta da fé que abraçaram. E depois Santa Cecília foi martirizada após ser presa ao sepultar o falecido marido e o cunhado em sua vila da Via Ápia. Ela foi condenada inicialmente à morte por asfixia, após se negar a fazer sacrifícios aos deuses pagãos, para não morrer. Como a santa acabou sobrevivendo, o prefeito Almáquio mandou que ela fosse decapitada. Santa Cecília, rogai por nós. Amém. Com fé hoje, repetimos a oração para o santo do dia, representado por Santa Cecília. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Ó gloriosa Santa Cecília, apóstola de caridade, espelho de pureza e modelo de esposa cristã, por aquela fé esclarecida com que afrontastes os enganosos deleites do mundo pagão, alcançai-nos o amoroso conhecimento das verdades cristãs, para que conformemos a nossa vida com a santa lei de Deus e de sua Igreja. Reveste-nos de inviolável confiança na misericórdia de Deus, pelos merecimentos infinitos de nosso Senhor Jesus Cristo. Dilatai o nosso coração, para que, abrasados do amor de Deus, não nos desviemos jamais da salvação eterna. Gloriosa Padroeira nossa, que os vossos exemplos de fé e de virtude sejam para todos nós um brado de alerta, para que estejamos sempre atentos à vontade de Deus, na prosperidade como nas provações, no caminho do céu e da salvação eterna. Assim seja.